amigos, meus irmãos, prestem atenção. Ainda esta noite, serei entregue na mão dos homens. E um entre vocês é aquele que irá me trair por um punhado de dinheiro. Senhor, por acaso sou eu? Responda. Tu dizes. Mestre, acredito que sou capaz de tamanha crueldade. Ó, meu senhor, acha que eu faria tão grande estupidez? Perdão, senhor, mas não devias duvidar do nosso grupo. Pode estragar toda essa amizade e compreensão entre vós. Senhor, tu sabes que eu te amo, te respeito, mas o que disseste é demais para nós. Estamos chateados, tristes e aborrecidos com estas acusações. Seria melhor que vós apontasse logo este traidor. Pedro, Pedro, ainda esta noite, antes do galo cantar por duas vezes, tu me negará por três vezes. Jamais, Senhor. Neste momento, Jesus convida os apóstolos para orar. Pedro, João, Tiago, acompanhem. É chegada a minha hora. Eu vou orar ao Pai. Vigiai enquanto eu oro, ó Pai. Vigiai para não cair em tentação. Afasta de mim esse cálice, mas se é do teu agrado, faça a sua vontade e não a minha. Acordem. Eu pedi para que vocês vigiassem. Vocês estão dormindo? É chegada a minha hora e é preciso que vocês vigiem. Vigiai para não cair em tentação. Eu vou orar ao Pai. Fiquem vigiando. Preciso vigiar, estar sempre alerta, atento. Perdão, senhor. Perdão, senhor. Caímos em tentação. Não acontecerá novamente, mestre. Eu vou orar novamente. Fique vigiando. Continua dormindo. Neste momento, Jesus é traído por Judas. Judas, é com um beijo que traíste o Filho do Homem?
É esse o homem! Soldado, prenda-no! Senhor, acha que devemos atacá-los com a espada? Deixai, basta! Se eu quisesse, teria um batalhão para me defender. Deixai!